paciente de oftalmologia, ele procura um local em que ele consiga não só ser bem atendido, mas atender as carências dele na doença. Então, um diagnóstico bem realizado, um local confortável em que ele possa ter aquela segurança no atendimento. Além disso, ele poder sair com os exames prontos. Retina Pro.